Toniotti. Aí o atleta da França foi sétimo colocado nas classificatórias, com 14.250. Atrás do brasileiro no primeiro dia de competições. Vai iniciar sua prova aí sozinho, não utilizou o técnico para subir na barra, já que ele tem uma altura mais elevada em comparação aos outros ginastas. Já inicia com um movimento de piruetas. E aí se prepara para um desloque, que é esse exercício de mudança de posição. Mais giros de preparação, um Kovacs com pirueta, esse elemento que é um duplo mortal. E aí você retoma a barra, já acelera para mais uma largada. Agora um Kachev, que é essa passagem por cima com as pernas abertas. O mesmo exercício, só que agora com uma pirueta. Importante que eles sejam realizados de forma conexa. Acabou errando um pouco o ginasta, vai ter que descer. É, infelizmente ali ele tinha que ter terminado o exercício na posição cubital, que é com as mãos invertidas. Uma pegada mais firme na barra, teria conseguido continuar a sua prova, mas infelizmente faltou um pouco de rotação e buscar a barra mais rápido para acabar com essa rotação do giro cubital, mas infelizmente não conseguiu. A gente pode reparar aí no replay que a mão dele não alcança a barra, então teve que fazer mais meia volta e passar por cima da barra e descer do aparelho. Agora dando continuidade à sua prova, o ginasta tem a possibilidade de voltar exatamente do ponto em que ele caiu, então a partir de agora ele vai poder ser despontuado novamente. Aí repete o movimento cubital é esse, com as mãos invertidas, dá para reparar que ele não está com uma pegada normal. E agora já se prepara para a saída em duplo mortal esticado com uma pirueta, um pequeno salto, uma pena queda, uma prova boa, sem exercícios de alto grau de dificuldade. O ginasta tentou apresentar ligações, quer dizer, usando elementos conexos uns com os outros para aumentar o grau de dificuldade da prova, mas infelizmente o primeiro ginasta com uma queda dificilmente vai brigar por medalhas nessa prova. Aí o francês Kevin Antoniotti, expectativa de ver divulgada a sua nota para a apresentação. Já já a gente vai ter a continuidade da prova do solo com a Azal Saparbaeva do Uzbequistão. E enquanto os jurados estão ali fazendo somatório das notas, o telespectador vai poder reparar que todos os atletas vão realizar exercícios em que eles largam e retomam a barra, já que essa é uma das exigências do código de pontuação, executar um elemento em que você solte a barra e consiga retomar na posição e dê continuidade ao giro que você estava executando. Aí um momento aqui, ó, bom esse detalhe que mostra a pegada invertida da mão. Aí já a pegada normal agora, o movimento de aceleração para a saída, em duplo mortal escado com uma pirueta, um pequeno salto. Como a gente explicou, esses saltos podem ter de 1 a 3 décimos de desconto. Esse vai ser um salto de 1 décimo, porque foi bem pequeno. Se fosse maior, teria uma despontuação de 3 décimos. Vamos ver a nota dele aí. A expectativa é grande, você viu? Quanto